Fala rapaziada, tudo bem com vocês? Eu sou que nós estamos gravando mais um vídeo aqui no canal. Gente, eu vou estar gravando vida real, motovlog do Brasil. Vamos levar a mochila aí, rapaziada. Que eu tô meio ansioso aqui. Tô ganhando lá no sorteio lá do cara lá da oficina, que ele vai modificar minha moto. Caraca, velho. O pneu também tá estragado. Ele vai melhorar tudo, até minha cor, que era cor preta. Meter uns grauzinhos ali, ó. Bota aqui. E aí, velho? Só de boa? Só de boa. Falou que vai melhorar, eu quero que você troque meu escapamento. Pintura, quero que você coloque de preto. Preta. Roda de azul. A rabeta é remover. Colocar. É só isso mesmo. Oh, valeu, mano. Se quiser colocar, é. Ah, meu. Vou passar lá no posto pra abastecer. Depois partiu pista do grau. Vamos passar lá no posto. Vou colocar aqui. Tem perfeito. Galera, gastei 3 euros. Só que... a pessoa vai dar. Vamos lá pra pista do grau. Grau, mas tá de noite aqui, ó. Olha, não deixa de ver que ela tá muito alta. O barulho dela, o escapamento. Olha, mas tá duro o escapamento. Tá, porra. Eu já empinar e contar. Rapaziada que manja. Raspa grossa. Galera, se for o vídeo, espero que vocês tenham gostado. E tchau, valeu, deixa o like e se inscreve.